Bola comprida, funda do Henrique. Desde a devolução ele já se impôs montando na bolinha. Jogou para fora o Zé Pereira, 0-15. Que ponto! Fora a bola. Mas que ponto que eles jogaram, hein? Aconteceu de tudo aí. 15 iguais. É a repetição. Teve a repetição ali, ó. Agora sim. Bola baixinha complicou a vida do Henrique. Ó. Ele acabou jogando pra fora. Erro não forçado do José Pereira, 15-30. Primeiro serviço. Atacão Henrique é um perigo, ele é muito rápido com as mãos e com as pernas também. Ele contragolpeia com muita eficiência. 15-40, tem dois match points o Henrique Cunha. E aí, a dupla falta do Zé Pereira, vitória do Henrique Cunha, 2 sets a 0, 6-0 e 6-3. Ele avança para a terceira rodada do Quali do Aberto de São Paulo, temporada 2011, Dástil. No segundo set, o Zé deu uma esquentada, começou a jogar melhor, a ser mais regular, a agredir mais. Ele é um belo jogador. No primeiro, ele sentiu demais as interrupções e acabou errando muito. O Henrique não precisou fazer muito, não. Só que o Henrique mostrou que está em melhor forma, ele conhece mais um momento adequado para atacar, para defender, para contragolpear, e a vitória acabou sendo mais fácil do que todos esperávamos. Vamos à quadra com o Jonas de Assis. Conversar aqui com o vencedor. O Henrique, você lidou melhor com essa interrupção, né? Para você foi mais fácil do que foi para o Zé, na sua opinião? Eu acho que eu comecei muito bem o jogo, eu tava preparado. Acho que eu comecei sacando muito bem e ele não sacou tão bem. Eu acho que esse foi a chave do começo do jogo. E o segundo set, mais uma vez, eu comecei bem, mas depois o jogo começou a ficar mais difícil, ele começou a jogar melhor. E só que eu acho que eu saquei muito bem nas horas importantes e acho que isso que definiu a partida no final. Agora, 4 dias para esse jogo acontecer, pelo menos aconteceu da melhor forma para você, né, Henrique? Pelo menos eu consegui ganhar. Eu sei, é difícil para todos os jogadores, não só para mim, mas como para ele também. Esperar tanto tempo, a chuva, e agora a gente tem que fazer outro jogo hoje, então... Vai jogar hoje de novo? Hoje de novo, tem que tomar um banho, se alimentar e descansar pelo segundo jogo. Então, mas faz parte do nossa rotina. Beleza, parabéns ao Henrique. Vou pegar uma palavrinha também do Zé.
Zé, da mesma forma que a gente comentou aqui com o Henrique, que para ele a pausa não atrapalhou muito, a gente pode dizer que para você atrapalhou, tirou bastante da sua concentração, especialmente no primeiro set? Sim, na verdade... Esse jogo foi... Jogou muito bem, né? Ele, na verdade, errou muito pouco. Eu errei mais do que esperava errar, mais do que eu erro. Foi um jogo bastante difícil para mim. Pensar bastante aí o que vou fazer. Você está extremamente chateado. Tem, esse jogo, me explica um pouquinho mais esse jogo, o que significou para você, porque não foi só uma derrota. Você está até emocionado falando sobre o jogo? Não, que eu treinei bastante, vinha jogando muito bem. Realmente vinha jogando bastante bem, treinando bem e não consegui fazer o que eu queria aqui dentro da quadra, fiquei bastante nervoso. Então é meio frustrante. Força, porque daqui a pouco tem outra. Qual que é a próxima competição que você vai, Zé? Vou pra Aracaju, Recife, Natal e João Pessoa, jogar o dos Futures. Obrigada, viu, Zé? Parabéns. Eusébio. Muito bem, a vitória do Henrique Cunha aí, 2-7-0, 6-0 e 6-3 para cima do José Pereira. O Henrique avançando ainda e já informou que joga hoje ainda essa final de quali. E para ele foi ótimo definir esse jogo rapidamente. 6-0 e 6-3 ganha aí um pouquinho mais de tempo para se preparar para o próximo jogo. Se desgastou pouco. Para quem tem que jogar outro jogo, um jogo rápido como esse certamente não vai atrapalhar tanto. E até porque como vai ser necessário, né, que ele jogue em jogos num mesmo dia, o aspecto físico vai contar e muito no decorrer do período. Muito bem, vamos agora às estatísticas finais da partida. José Pereira versus Henrique Cunha, com vitória do Cunha por 6-0, 6-3. O José Pereira teve 56% de aproveitamento de primeiro serviço, 2 aces, 8 duplas faltas, 23 erros não forçados e 23 erros forçados. O Cunha teve 65% de primeiro serviço, 3 aces, 2 duplas faltas, 13 erros não forçados e 19 erros forçados. A partida durou 58 minutos com vitória do Henrique Cunha. Na segunda página das estatísticas, José Pereira com 4 bolas vencedoras, nenhum ponto à rede, nenhuma quebra de serviço em uma oportunidade, 34 pontos. Já o Henrique Cunha teve 9 bolas vencedoras, 5 pontos em 6 subidas à rede, 5 quebras de serviço em 12 oportunidades e 57 pontos. Portanto, Henrique Cunha avança no quali, vai jogar a terceira e última rodada contra André Laurê, que venceu Thiago Fernandes, que conquistou o Aberto da Austrália Juvenil em 2010, cabeça de chave número 6, por 4-6, 6-4 e 7-6. Essa foi a partida que a gente acompanhou aqui na TV 8, com áudio e imagem do Sport TV 2. Vitória de Henrique Cunha sobre o José Pereira, cabeça de chave número 4 do quali por 6-0 e 6-3. Essa é a cobertura da TV 8, Aberto de São Paulo 2011. Obrigado por assistir. Um abraço e até mais.